Para. Antes desse vídeo começar, eu tenho um aviso super importante pra passar pra vocês. Galera do meu país, Minas Gerais, 2 semanas antes do Enem, no dia 21 de outubro, eu estarei dando um aulão aqui em Belo Horizonte pra gente revisar tudo de redação, de história, tirar umas fotinhas e bater um papo antes do grande dia. E eu tô fazendo esse aviso justamente porque os ingressos já estão à venda pelo Simpla, vou deixar todos os links na descrição, e o primeiro lote já acabou. Então corra pra me prestigiar, não me deem bolo, e eu espero todos vocês lá. Um beijo e bora pro vídeo. Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é mais um vídeo de temas para redação do Enem, porque depois do último vídeo vocês pediram muito, muito, muito. E assim, recomendo inclusive que vocês se inscrevam no canal, porque até o final do ano a gente vai ver mais de 90 temas de redação. Então assim, eu espero que vocês estejam gostando dessa série de vídeos. E hoje eu vou trazer mais 5 temas de redação que podem cair no Enem e alusões, coisas para vocês falarem caso eles caiam. Dois únicos avisos antes de começar o vídeo primeiramente, a minha voz ela tá um pouco diferente, porque eu fiz uma cirurgia na garganta recentemente. Então, assim, eu tô avisando isso no início de todos os vídeos, porque muita gente tá percebendo a diferença e não tá entendendo por quê. Mas eu não vou deixar de postar vídeo por causa do meu problema, então vocês vão ver a minha voz mudando ao longo do tempo até ela voltar a ser o que ela era antes, até porque o Enem tá chegando, então não vou parar de gravar vídeo por causa disso. E o segundo aviso é que se esse vídeo te ajudar, compartilha ele com seus colegas, nos seus grupos de WhatsApp, manda pros amigos que estão estudando também pro Enem, além de dar um bipiat e se inscrever no canal pra valorizar o meu trabalho. E o primeiro tema de redação que eu acho que é assim, a cara do Enem, porque é algo que diz muito respeito aos jovens. E é uma coisa muito importante de ser discutida, é a super exposição nas redes sociais, né, gente? Hoje existem várias redes sociais, a maior parte das pessoas tem mais de uma rede social, inclusive, e é muito comum as pessoas postarem muitas coisas, postar a vida inteira nas redes sociais e assim se super expõem, né? Contam coisas demais, detalhes desnecessários sobre suas vidas, ou então coisas que podem até colocar a pessoa em risco, né? Você sabe onde que a pessoa tá, onde que a pessoa estuda, sabe tudo sobre a vida dela, pode ser um risco para a vida de alguém, inclusive. Então, assim, a gente pode pensar em várias alusões para se tratar desse tema. O primeiro são os perigos, né, da superexposição, né? Como que você se coloca numa situação de risco, como que qualquer pessoa no mundo, no Brasil, pode ver sobre a sua vida, pode te encontrar e tudo mais, pode ser um perigo. A gente pode pensar também em investigações policiais que usam, né, as redes sociais. Não só investigações criminais, né, para descobrir onde a vítima esteve, possíveis agressores e tudo mais, mas pensar também, por exemplo, em casos de divórcio, em casos de disputa de filhos, de herança, que levam em conta as redes sociais, né? Várias empresas hoje, inclusive, antes de contratar novos funcionários, veem as redes sociais dessa pessoa pra descobrir, né, se essa pessoa tem os princípios corretos, se ela é uma pessoa boa e tudo mais. É muito frequente, inclusive, a gente ver pessoas que são demitidas ou qualquer coisa do tipo por falarem mal da empresa nas redes sociais. Então, assim, superexposição pode se tornar um problema. Além disso, outra coisa que eu acho super importante da gente pensar é o pornô de vingança, né? Que é uma alusão muito interessante, inclusive, é a cara do Enem cobrar isso também. As pessoas muitas vezes elas usam a internet pra expor a intimidade alheia, o que é um crime no Brasil, né? Divulgação de fotos nuas e tudo mais, vídeos, todo tipo de coisa que a pessoa que esteja aparecendo não concorde com aquilo. E isso é super exposição também. E uma alusão de cultura pop que eu gosto bastante é a da Jessica Jones, né? Porque quem assistiu a série ou quem leu sobre ela e tudo mais, ela é uma heroína que ela justamente é uma investigadora, né? Ela é uma detetive. E grande parte das coisas que ela usa pra investigar a vida da pessoa vem da internet. Então, é muito interessante citar a Jessica Jones caso o tema seja superexposição, investigação, coisas policiais ou qualquer coisa do tipo. Outro tema também que eu acho super interessante é o tema da democratização da cultura, né, gente? Porque se a gente pensar, há algumas décadas ou até mesmo séculos atrás, cultura, né, a literatura, a música, a poesia e tudo mais, eram coisas muito restritas, né? Só uma elite conseguia ter acesso a isso, só as pessoas que sabiam ler conseguiam ter acesso a isso. E num teatro era alguma coisa muito cara que poucas pessoas tinham alcance. E hoje a cultura tá sendo democratizada, né? Hoje é muito mais fácil de você ir num show, de você ir ao teatro, de você ir ver alguma peça, de você ver um filme no cinema. Então hoje a cultura, ela é muito mais divulgada, a cultura é muito mais acessível e a cultura, consequentemente, é muito mais democrática. E é a cara do Enem cobrar, né? Porque o Enem adora coisas culturais. E a primeira alusão que eu já penso de cara é a teoria da indústria cultural. Caso você nunca tenha estudado, eu inclusive dei uma aula só sobre indústria
indústria cultural no meu curso de História e Humanidades, que tá no meu site, caso vocês tenham interesse. A indústria cultural é uma teoria sociológica, né, de como que a cultura começou a ser produzida de forma industrial depois que o capitalismo se instalou e que as pessoas perceberam que a cultura é uma fonte de renda, né, que música, teatro, literatura e tudo mais dão muito dinheiro. Então, é uma teoria super interessante que eu acho, assim, é uma coisa muito rica de você citar na redação, caso caia no Enem. Outra coisa também que eu acho super interessante de alusão histórica é falar sobre a história do cinema, né? Como que o cinema nasceu como um entretenimento barato, né? Como que era super barato ir ao cinema e por isso as pessoas iam bastante, por isso que o cinema se popularizou. E também outra coisa muito legal de falar é sobre como que a cultura ela tá sendo mais democratizada, justamente por causa do incentivo do governo, né? Como que o governo hoje se esforça pra fazer com que tenham cada vez mais shows ao ar livre gratuitos, peças gratuitas, eventos culturais disponíveis pra todo mundo que quiser ir. Então, como que o incentivo governamental, inclusive pensando até mesmo na Lei Rouanet, né, que é o incentivo do governo pra produção cultural, pensar como que isso é um grande fator pra democratização da cultura. Outro tema também que eu acho que é a cara do Enem são os desafios pra implantação dos direitos da criança e do adolescente no Brasil. Porque, infelizmente, a gente vive no Brasil uma situação onde muitas crianças e adolescentes trabalham, não frequentam a escola. Então, assim, o Brasil, ele tem o Estatuto da Criança e do Adolescente que é riquíssimo, super importante, né? Mas, infelizmente, em muitos lugares e com muitas pessoas, esses direitos não são cumpridos. Muitas crianças não usufruem e muitos adolescentes não usufruem dos direitos que eles, em teoria, têm. A primeira alusão que eu já penso de cara é uma alusão histórica, que é a história dos direitos das crianças e dos adolescentes, né, gente? Porque se a gente pensar há séculos atrás, as crianças, elas não tinham o direito de frequentar a escola. As crianças, elas trabalhavam desde pequenas, né? A gente não tinha essa noção de que tem que cuidar das crianças, que as crianças, elas merecem ser protegidas, que as crianças têm o direito de brincar, têm o direito de ser alfabetizadas. Por exemplo, a minha avó trabalhou quando era criança, né? Então, não é raro a gente encontrar casos assim. Até pouco tempo atrás, o Estatuto da Criança e do Adolescente não existia. Então, a história dos direitos das crianças é uma alusão incrível pra falar, caso o assunto seja esse na redação. Outra alusão histórica também é a visão que as crianças tiveram ao longo da humanidade, né? A gente pensar, por exemplo, na visão que os gregos, os romanos tinham das crianças, né? Que eles achavam que as crianças eram inferiores só porque elas não conseguiam fazer política, né? Na Grécia Antiga. Em Roma Antiga, era muito comum a morte de crianças, né? Quando uma pessoa tinha, por exemplo, um filho bastardo, ou tinha uma filha menina que era indesejada, ou qualquer coisa do tipo, o aborto, o assassinato dessas crianças, o abandono dessas crianças, era muito comum em Esparta. Quando nasciam bebês indesejados, eles literalmente jogavam o bebê do penhasco quando nascia algum bebê com uma deficiência ou qualquer tipo de coisa. Isso era muito comum na antiguidade. Os egípcios eram diferentes. Os egípcios gostavam das suas crianças, eles criavam todos os seus filhos e eles tinham essa noção de que as crianças não têm que trabalhar e tudo mais. E os judeus também. Os judeus, eles protegiam as suas crianças. A gente também pode pensar na alusão histórica incrível da Revolução Industrial, né? A Revolução Industrial, ela traz várias alusões para vários temas diferentes e um deles é a questão da criança, né? Porque durante a Revolução Industrial foi popularizado oficialmente o trabalho infantil. Então, todas as crianças trabalhavam e ainda recebiam menos. As crianças e as mulheres, elas ganhavam menos que os homens e ainda tinham que trabalhar mais horas, né, gente? Uma situação muito triste. A gente também pode pensar na questão do infanticídio, né, que acontece muito, infelizmente, até hoje no Brasil e principalmente em países do Oriente, né, na Índia, na China. Isso é muito comum quando nascem, igual eu falei, igual os romanos faziam, quando nascem meninas, filhos bastardos e tals, é muito comum de matarem seus filhos. Tanto que uma curiosidade, né, é que em vários lugares, principalmente nos Estados Unidos e no Canadá, onde tem colônias de indianos, é proibido que os médicos revelem o sexo do bebê até o terceiro mês de gestação. Era muito comum, era realmente, tipo assim, mais de 80% dos casos, quando uma família descobria que a mulher estava grávida de uma menina, eles abortavam o bebê, porque eles acreditam que as mulheres são inferiores. Então, assim, o infanticídio, esse preconceito, infelizmente, ainda é muito comum em muitos lugares do mundo e no Brasil, infelizmente, né? Muitas vezes acontece. A gente também pode pensar no resgate de crianças durante a Segunda Guerra Mundial, né? Inclusive, essa é a história do filme das Crônicas de Nárnia. Não sei se alguém já assistiu ou já leu o livro. As crianças do Crônicas de Nárnia, né? Elas acabam indo pra casa daquele homem que tem o guarda-roupa que leva a Nárnia, justamente porque elas viviam na Inglaterra durante a Segunda Guerra Mundial e elas são enviadas pra casa desse homem pra não correrem risco de vida. Então, esse programa de salvar crianças, de enviar crianças pra áreas fora de risco, foi muito frequente. O nome é esse, que eu não sei pronunciar, que é Kinder alguma coisa, e foi um programa muito comum em vários países, especialmente na Inglaterra, onde eles enviavam as crianças para lugares seguros durante a Segunda Guerra. E outra alusão de cultura pop que não
não poderia faltar é a dos X-Men, né, gente? Porque os X-Men são adolescentes e crianças que vivem lá, ou na casa do professor Xavier, ou na casa lá dos outros mutantes, justamente porque eles são marginalizados da sociedade, né? Eles geralmente não são aceitos pelas suas famílias e tudo mais, e acabam indo para lá. Então, é uma alusão de cultura pop que eu acho super interessante. Outro tema também que eu acho super importante, que eu acho que principalmente nós jovens deveríamos pensar mais sobre isso, é sobre trabalho voluntário e ajuda humanitária, né? A importância do trabalho voluntário, não só pro Brasil, mas pro mundo em geral, né? Pra sociedade. O tanto que o trabalho voluntário é importante e é necessário. Eu acho que tem que ser muito mais discutido, né? Pra que as pessoas tenham mais acesso, saibam onde podem encontrar trabalhos voluntários e tudo mais. E eu acho que é a cara do Enem algum dia cobrar alguma coisa semelhante a isso. A primeira coisa que eu já penso é como que muitas vezes o trabalho humanitário é uma alternativa à prisão, né? Muitas vezes a pessoa que cometeu algum crime, algum delito, alguma coisa, ao invés de ir pra prisão, é condenada a fazer trabalho voluntário, e como que isso muitas vezes é mais enriquecedor para a sociedade e para a própria pessoa do que seria se ela fosse presa. Então, como que o trabalho humanitário pode ser uma alternativa ao encarceramento, né? Porque a gente sabe, as prisões do Brasil, elas estão cheias, é um grande problema e tudo mais, então a gente pode pensar nisso como uma alternativa. Outra questão histórica que eu penso é como que o Brasil foi super importante na época que teve o terremoto do Haiti em 2010, né? Eu me lembro que eu já era um pouco mais velha na época. Como que o trabalho humanitário realizado pelo Brasil foi super importante, tanto que até hoje existem vários militares que ainda estão lá ajudando o Haiti. Então, como que o Brasil se destacou no cenário internacional ajudando o nosso amigo latino-americano Haiti na época que teve esse desastre, que foi o terremoto que aconteceu lá e várias pessoas morreram. E, por fim, uma alusão de cultura pop que eu sou apaixonada é a Liga da Justiça. Eu acho que tem super a ver, né? Porque, assim, não só a Liga da Justiça, mas os super-heróis em geral são pessoas com superpoderes que ajudam os outros, né? Voluntariamente, que se organizam aí pra ajudar as pessoas que estão em perigo, que estão necessitados. E a Liga da Justiça é justamente isso, né? A associação de super-heróis que se junta pra ajudar as pessoas em necessidade e tudo mais. E como eles não ganham nada em troca, né? Porque eles são financiados pelo Batman, é basicamente quase que um trabalho voluntário, né, gente? E o último tema que eu vou tratar nesse vídeo, que eu acho que é um assunto também super importante na atualidade, é a questão da pedofilia no Brasil, né, gente? É um problema gigantesco que a gente sempre teve e que agora tá mais em voga, né? Hoje é crime pedofilia no Brasil e é um crime que precisa ser cada vez mais combatido, né, gente? Então, assim, a primeira alusão que eu já penso de cara é o papel da internet na pedofilia, né? Infelizmente, a gente vê muitos casos de pedofilia online, né? De adultos que assediam crianças, que tentam fazer manipular crianças pela internet, né? Pelo Facebook, pelo WhatsApp e tudo mais. Tanto que o Facebook, inclusive, tá proibindo, tá banindo da rede os perfis de crianças que existem, né? Porque várias crianças hoje têm redes sociais. Então, dá pra gente pensar muito no papel da internet, tanto pra que a pedofilia aconteça, quanto pra que a pedofilia seja combatida, né? Hoje a gente tem conhecimento do tanto que a pedofilia é um problema, justamente porque a gente vê notícias a respeito, a gente vê as pessoas discutindo isso na internet, a gente vê os casos e tudo mais. Então, a internet, ela é um meio para os pedófilos conseguirem fazer os seus crimes, mas ela também é um meio pra gente ter conhecimento, pra gente ter conscientização e pra gente conseguir realmente combater a pedofilia também. Outra questão, assim, que eu acho que a gente tem que problematizar ao extremo, que é uma coisa muito importante que, infelizmente, a gente faz, é essa cultura de valorização das novinhas. Assim, é muito frequente a gente ver em letras de funk, letras de música, ou ver na cultura popular mesmo, essa valorização de meninas mais novas e tudo mais, que, assim, é um incentivo à pedofilia, né, gente? Mesmo que seja uma adolescente que fale que quer, um adulto se relacionar com uma menina mais nova é crime, sim, senhor. Então, assim, essa exaltação das novinhas, de falar que meninas mais novas são muito tudo de bom, lindo, maravilhoso, é, sim, uma forma de fazer pedofilia, né, gente? Então, é uma coisa que, assim, eu acho que a nossa sociedade não problematiza o suficiente. Eu, assim, militante contra a questão das novinhas. Vamos proteger as nossas novinhas, ao invés de ficar exaltando a habilidade de sentar das novinhas. Pelo amor de Jesus. E outra coisa também que eu vou problematizar aqui, só pra finalizar o assunto, é essa construção social que, assim, eu como mulher identifico muito isso, que fala que é super ok homens mais velhos namorarem meninas mais novas. É mais raro, mas também é super frequente encontrar mulheres mais velhas que namoram novinhos, né? Madonna tá aí pra falar que é verdade. Eu vejo muito isso, eu que trabalho em escola, vejo a rodo meninas de 15, 16 anos namorando caras de 20, 23 anos. E, gente, isso é pedofilia também. Então, assim, isso é uma coisa que a gente tem que problematizar.
Ah, mas ela disse que quer namorar comigo sim. Ok, mas se uma criança te pede uma faca, você diz que não, mesmo que ela queira muito. Porque você é o adulto e você sabe o que é bom pra ela. Então, se uma novinha diz que quer você, você fala que não, porque você é o adulto e você sabe o que vai ser bom e o que vai ser ruim. Então, outra problematização que é pra gente trazer aqui, né? Essa construção social de que tá tudo bem a novinha namorar o cara mais velho, tá tudo bem a mulher mais velha ficar com os novinhos, a papa anjo e tudo mais. Não, tá tudo errado. Então, vamos problematizar isso aqui também. E com isso, né, também finalizarei o vídeo de hoje. Fica a reflexão pra vocês. E assim, eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, você já sabe o que fazer. Dê uma piatinha nesse vídeo pra valorizar o meu trabalho. Compartilhe ele com os seus grupos de WhatsApp, com o seu grupo da sala, pra todo mundo que vai fazer Enem. Não esquece, já copia o link, já manda lá. E muito obrigada pela paciência. Se inscreva no canal, porque vai sair muito mais vídeo de redação. Caso vocês tenham interesse também, a minha apostila de redação pro Enem ainda tá sendo vendida no meu site, debroladin.com.br. E eu espero que vocês estejam gostando. E sugiram mais vídeos aqui embaixo, por favor. Um beijo e até o próximo vídeo.